Vira as costas aos teus menores filhos. Fecha os olhos à fome da pobreza. Deixa impune o desmando, a safadeza. Joga o trem do país para os trilhos. Do farol do futuro apaga o brilho. Deixa a sombra da morte em seu lugar. Com crianças é perdido se gastar. Há milhões de projetos diferentes. Assassina Brasil dos inocentes, que depois tu terás por quem chorar. Se investir no menor não tem futuro, que o retorno não vem de prontidão, gasta a verba que vem pra educação, noutro plano mais sério e mais seguro. Inocência é sinônimo de monturo, sei que tem mais em que pensar. É melhor produzir pra exportar, que cuidar da barriga dos carentes. Assassina Brasil teus inocentes, que depois tu terás por quem chorar. Sem escola, sem roupa, pão nem tetos, são milhões de crianças infelizes, cujas almas são frágeis cicatrizes, cujos corpos são meros objetos. É melhor fabricar analfabetos, que dão menos trabalho a controlar, que gastar com escola e preparar os possíveis futuros concorrentes. Assassina Brasil teus inocentes, que depois tu terás por quem chorar. O décimo, acabar com a pobreza em todas as suas formas e em todos os lugares. São 3,6 bilhões de pessoas em situação de risco, sem moradia, alimento, nem acesso à educação ou saúde. Mas o que pode ser feito para mudar isso? Uma alternativa é a criação de políticas públicas que visem a diminuição da desigualdade e que garantam o direito a serviços básicos. Essas iniciativas devem ser cobradas dos nossos governantes. E é importante que sejamos cidadãos atentos e ativos às decisões políticas que impactam diretamente as pessoas em condição de vulnerabilidade social. A literatura, por meio do poema, surge como uma aliada ao tema, trazendo visibilidade e contribuindo para despertar a consciência e a empatia do leitor. Nós, de posse desse conhecimento, transformemos isso em uma ação, em uma forma de mudar a nossa triste realidade.